As fendas eram um detalhe de vestido do tapete vermelho. Mais recentemente, as fendas têm vindo com força para o nosso dia a dia. Das mais variadas cores, estampas e comprimentos, podendo assim ser usada em qualquer ocasião, como a saia que vamos fazer hoje, com uma fenda bem discreta. Vamos cortar na linha da cava, mas primeiro vamos alfinetar porque esse tecido desliza muito. Vamos cortar. Agora vamos dobrar dois dedos aqui em cima. Agora vamos costurar bem na ponta para pôr o elástico. Deixando uma parte aberta para o elástico entrar. Já costuramos. E deixamos a parte aberta para o elástico. Agora vamos cortar o elástico em 66 centímetros. Peguei o alfinete de segurança para passar o elástico. Costure as pontas juntas. Agora feche aqui. Agora vamos abrir uma fenda. De distância da lateral, marque 13 centímetros para abrir a fenda.
O comprimento é de um palmo. Vai dar 8,5 cm. Agora dobre 2 vezes para dentro e costure. E já está pronta.